Doutora, estou rangendo os dentes, estou com dor na articulação. Quando eu durmo, eu bato os dentes. Olá, eu sou a doutora Carla Morani, ortodontista, sócia e diretora da clínica Carla Morani. Bom, hoje vou falar sobre DTM, bruxismo e o que isso está relacionado com o momento atual de estresse e ansiedade. ATM, DTM, bruxismo, o que é isso? ATM é o nome da articulação que todos nós temos, articulação temporomandibular. E ela é responsável pela movimentação da mandíbula, o abrir e fechar a boca, a mastigação e a fala. Essa articulação fica próxima ao ouvido e é como qualquer outra, como por exemplo o joelho. Todos nós temos. E como toda articulação, ela possui músculos e cartilagens. Você pode até sentir quando estiver mastigando. DTM é a disfunção da articulação, disfunção temporomandibular. Essa disfunção é o mau funcionamento da articulação e os músculos, muito relacionada ao bruxismo, que é o ato de ranger ou apertar os dentes. Tem várias causas que levam a essa disfunção. Mordida errada, que aí a importância do tratamento ortodôntico, perdas de dentes sem reposição, gerando um desequilíbrio na mordida e o mais comum, o estresse, nervosismo e a ansiedade. Muitas pessoas, em momentos de estresse e ansiedade, como na pandemia, por exemplo, roem unha, balançam as pernas, mexem no cabelo e outras tensionam a mandíbula apertando os dentes, às vezes sem perceber, causando uma carga indevida na articulação. Os sintomas em si estão mais relacionados ao músculo do que propriamente a articulação, gerando dor muscular na região, tensionamento, ranger dos dentes e até, em alguns casos, travamento da mandíbula. Existem muitos tratamentos para melhorar os sintomas, como laser, fisioterapia da mandíbula e, muito utilizado, a placa miorrelaxante. Esta placa ela é confeccionada de material rígido e ela é feita para melhorar o tensionamento da mandíbula nessa articulação e proteger os dentes. Os tratamentos para DTM são para diminuir os sintomas, mas o ideal é que tratem as causas, que normalmente é o estresse e a ansiedade. A dica final muito interessante é massagear a região, como fazemos numa massagem relaxante, igual quando a gente faz nos ombros, para aliviar as tensões. Hoje em dia temos aplicativos para auxiliar nisso. Tirei sua dúvida? Compartilhe com seus amigos que tenham esse problema. Cadê meu amor? Eu sou o neném da Carla. Cadê minha gostosa? Vem cá, vem cá, vem cá. Neném linda. Olha, botando a cabecinha. Olha, amor. Olha, tia amor. Olha, tia linda.